Fala galera, você está em Dioramas Reviews, aqui quem fala é Renan Ferreira e bem-vindo a mais um vídeo. Venho trazendo para vocês mais um lançamento e dessa vez é o Gek de Urso EX da MST. O último Cavaleiro de Bronze que faltava na linha EX, figure exclusiva da marca, tá? A gente ainda não tem, no momento desse vídeo, não tem notícias do Gek da GT, mas quem quiser já fechar o set dos Bronze Boys secundários já consegue, porque essa aqui é a última peça que faltava. Então vamos conferir essa peça, mais informações eu vou falando ao decorrer do vídeo. E vamos ver aqui, essa caixa parda aqui, padrão da MST, né? Nada demais, bem feinha. E vamos fazer um unboxing aqui para ver o que tem dentro. Tá aqui algumas peças em plástico, as mãos, cabelos, as faces, que a gente vai ver em detalhes, em instantes, e aqui o corpo. A gente também vai ver em detalhes, tá? Vou comparar com o Aldebaran. E tá aqui a armadura, que aparentemente, ó, espetacular, hein? Orra! Vamos ver. Vou organizar as coisas aqui pra gente ir pra montagem, tá? Vamos lá. Tá aí, galera, vamos ver tudo que acompanha a figura e começar com a armadura aqui pra gente ver a coloração. E olha, tá muito boa, cara, tá bem escura, bem parecido com o anime, né, que na verdade não é preto, né, é um azul indo pro preto, um azul muito escuro. E aqui tá perfeito. Ó, fizeram aqui, dá pra ver os brilhos azuis aqui, né, não é uma armadura totalmente preta. Cara, ficou excelente isso aqui, cara. Aí nas bordas a gente consegue ver os detalhes azuis. Pô, impressionante. Tá na pintura espelhada, tá? Nem parece, né? Mas tá espelhado. O que combinou demais com essa armadura, tá? Vem com o cabelinho para usar com elmo. Vem 3 pares de mãos, né? Pouco, mas talvez satisfatório. Aí vamos para face. Temos essa aqui de olhos fechados, tá? Já vou falar sobre o molde. Vamos olhar aqui. Aí, ó. Expressão de ataque. Tá boa. Essa aqui com um olhar meio maluco e um sorrisozinho de canto, tá? E esse aqui uma expressão de ataque, né? Ele mais sorrindo, mais alegre, né? Uma expressão de ataque mais, sei lá, mais empolgado do que essa daqui, tá? Agora vamos ver a face neutra. Eu vou tirar o cabelo aqui que eu quero fazer uma observação com vocês, né? Que teria que ser com essa face aqui. A gente vê que é o molde, galera, do Aldebaran. Olha aí, ó. Mesmo molde, tá? Mesmo tamanho de nariz, tá? É o mesmo molde, queixo, né? Tudo certinho, mesma coisa. Então eles usaram o molde do Aldebaran, tá? Até a boca ali, ó, você pode ver que o risquinho da boca para baixo até sai um pouquinho do molde, tá? Olha aí. E vamos lá. Bom, o Aldebaran, ele parece um pouco com o Gek de Urso no desenho. Na verdade, quando eu digo que se parece, são os traços realmente do queixo, né? Do nariz grande, eles realmente se parecem. Mas o que tem de diferença são os olhos, a sobrancelha, o cabelo, né? E aqui tá essa diferença, né? Olha, o olho tá muito bem pintado, bem, cara, bem igualzinho do anime mesmo. Você vê até o olhinho de gato, né? Tá? Não ficou ruim a sobrancelha mesmo usando o molde do Aldebaran, porque o Aldebaran não tem um risco certinho de sobrancelha, né? Ele tem essa parte aqui mais volumosa, que não tem problema a sobrancelha ficar fora dessa parte aqui do volumosa, porque é como se fosse o traço realmente aqui da sobrancelha, tá? Então, tipo, o desenho da sobrancelha não foge do molde. Não sei se vocês conseguem me entender. Agora a boca sim, tá? Não ficou ruim, não ficou ruim porque no anime eles se parecem, né? Quando se diz do queixo e do nariz, né? O que eles têm de diferença a MST fez aqui, que foi o olho e a sobrancelha, tá? Bom, não ficou ruim, mas talvez usar o mesmo molde perde um pouquinho da personalidade do personagem. Talvez, por exemplo, se a GT for fazer, talvez ela dê uma identidade melhor pro Gek de Urso se eles fizerem diferente desse molde aqui,
tá? Novamente, o molde ficou bom, mas pelo fato da gente ver que foi um molde reutilizado, talvez perca um pouquinho da identidade do personagem, tá? É o meu ponto de vista, né? Talvez a GT, se for fazer uma face, talvez entregue melhor, porque eu acho que eles não vão reaproveitar o molde do Aldebaran. Talvez reaproveite, sei lá. Não é do perfil deles. Mas tá aí, o que vocês acharam? De qualquer forma, eu achei muito bom. Faltou, infelizmente, pelo fato de eles terem reaproveitado essas faces, né? Eles não conseguiram fazer uma face dele sorrindo. Cara, o Gek de Urso, o anime todo que ele aparece, as cenas que ele aparece mais sorridente, né? Mais feliz e não tem uma face dele assim sorrindo, né? Pelo fato deles não ter criado nada novo. Então, mais uma vez, perdeu a identidade por conta disso. Eu acho que se metesse uma face com ele sorrindo, aí ia ficar espetacular. Essa face aqui aparece pouco no anime, pô. Parece mais ele com expressão de ataque, né? E ele sorrindo, ou com dentes cerrados. Não tem nem dentes cerrados aqui e nem ele sorrindo, né? Agora o cabelo, rapaz, o cabelo me impressionou, ficou muito bom. Tá com material bom, não tá com aquele material do Nath de Lobo, por exemplo, né? O material até que tá bom, a cor tá boa, tá? Olha, gostei. Gostei do material do cabelo. De vez em quando a MST faz um material ruinzinho. Aqui tá bom. Tem rebarbas sim, tá? Mas nada que deixe o cabelo feio, né? Aí vamos ver o corpo. Bom, o corpo é do Aldebaran, cara. Olha isso aqui olha que genial que eles fizeram, né? Que eles já estão acostumados a fazer. Deixa eu pegar aqui o corpo do Aldebaran para vocês verem. Olha lá, é a mesma coisa, tá? Um pouquinho mais moreno. Uma diferença pouca de pele, né? Mas aparentemente tá ok, né? Tá parecido com o anime. É o mesmo corpo, mesmo molde, mesmo tudo, tá? E aí, como eles fizeram a cópia do Aldebaran, aí eles solucionaram esse problema colocando isso aqui, né, para ficar com abdômen tipo de bronze boss, tá ligado? Aí ficou assim, tá um pouquinho diferente. Vamos ver se a armadura tapa, mas tá uma cor um pouquinho diferente dos demais materiais, né? Acho que não vai atrapalhar, não. Vamos ver. Bom, visto a figure, vamos ver a articulação. Tá muito boa. Ó, espetacular, hein? Pô, o corpo tá maravilhoso, cara. Incrível. Bom, vamos montar ele aqui. Depois da montagem eu falo como é que foi, tá? Então vamos montar acelerado aqui. E tá aí, galera, ó, montagem super simples, até porque tem, né, pouca armadura. O único detalhe que eu achei aqui foi na parte do cinturão, essa parte aqui de plástico que encaixa, né? Ela vem muito zoada, cara, muito zoada mesmo, pintura muito ruim. Só dessa peça aqui, a rebarbazinha aqui, ó, essa peça eu não gostei não, galera. De resto tá excelente. Montagem tranquila demais. Vamos montar aqui, ó, já pra ver como é que fica sem helm. Que espetáculo, mano. Olha isso, galera. Rapaz, impressionante. E a galera vai conseguir completar esse set, mano. Finalmente. Pra você ver, cara. Vou botar o elmo aqui agora. Pra você ver, cara. A gente tem que agradecer a MST, porque se não fosse eles, a GT não teria se mexido não, tá? E aí vamos ver se apressa a GT de fazer o Gek deles. Mas aparentemente esse aqui tá muito bom e talvez a galera fique com esse aqui, né? Um forte concorrente aí para ser. Não sei, cara, a gente fala que tá bom aqui, aí vem a GT e faz algo espetacular. Mas será que eles vão lançar mesmo? Ou vão demorar tipo 2, 3 anos igual eles estavam fazendo, né? Ó, vamos botar aqui a parte de trás, parecido com o Nath de Lobo, né? E o bandileão menor. Aí tem uma rebarbazinha aqui, como sempre.
da MST. E aqui o elmo, galera. O elmo tem uma rebarbazinha aqui, ó. Eu achei que eles tinham aprendido, hein? Bom, vamos lá. A montagem final. E vamos ver como é que fica. E vou lá. Tu é doido, bicho. Olha isso. Caraca, tá imponente pra caraca, mano. Olha isso, galera. E fechamos o set, doido. Aí. Pô, espetacular, hein? Ó, a armadura, não tenho o que dizer não, cara. Pra mim tá perfeito. Eu achava que a ombreira tava muito grande, mas até que não, cara. Não me incomodou, não. Espetacular, mano. Bom, o que dá a impressão que poderia ser melhor é o cabelo. O cabelo, ele sai do elmo, né, no anime. E talvez por isso, não, pra mim, não tá parecendo tanto com ele com o elmo. Porque o Gek tem um cabelo mais cheio, né? Mas eu não saberia como fazer isso, porque no anime é estranho do jeito que eles colocaram. Tipo, olha isso aqui. Não faz sentido do jeito que eles fizeram no anime. Porque como tem essa tiara aqui, tá certíssima, tá prendendo o cabelo. Só que no anime, de alguma forma, por exemplo, esse frame do anime, não faz sentido o cabelo sair por esse elmo aqui, entendeu? Mas só que sai, né? No anime dá um aspecto que, pô, ele é bem mais cabeludo. Mas tu vê que não faz sentido? Esse cabelo tá saindo por onde, né? Então, cara, eu não sei. Eu acho que aqui tá correto pra figure, mas engraçado, não tá aparecendo como personagem por conta do cabelo que deveria ser mais cheio, né? Mas, cara, não sei se vocês entenderam o que eu quero dizer, né? Talvez esse cabelo aqui saindo um pouquinho pra cá, não sei, tá? Mas aqui, do jeito que funciona o elmo, eu acho que tá correto, tá? Bom, tô vendo aqui que tem um gapzinho no elmo. Tô tentando ajeitar. Acho que foi, hein? Mas aqui ainda tá um pouquinho. Ó, pronto, ajeitei. Só apertar bem que vai. Aqui tá pouquinha coisa. Não dá nem pra ver direito, mas tá, né? Mas aqui foi 100%. Vou ver se eu consigo encaixar melhor depois. Aí. Enfim, figura espetacular. Vou fazer o seguinte, vou fazer um take de pose com ele. E aí eu vou fazer um comparativo com o tamanho com o Aldebaran, tá? Vou colocar outros personagens aqui no meio também. E vou, né, para as considerações finais, falar o que eu achei dessa peça aqui. Então, vamos lá. E tá aí, galera. Vamos agora para o take de comparação de escala. A gente vê aqui que tá realmente do mesmo tamanho da Aldebaran, tá? Se você achar alguma diferença aí no vídeo, é por conta da perspectiva da câmera, tá?
Mas aqui realmente está do mesmo tamanho e a gente vai conferir isso agora. Olha lá, ó, na pontinha do cabelo ali, tá dando 19 centímetros e meio, tá? E o Aldebaran, né, sem contar com chips, está dando a mesma coisa ali, 19 centímetros e um pouquinho, tá? No caso aqui ele não conta com cabelo, né? É a mesma altura, galera, a mesma escala, tudo certinho, tá? Então a altura a gente já está familiarizado, né, com o corpo do Aldebaran, tá excelente, o item tá tão imponente quanto. E você vê lá que usando o mesmo molde de face, né, pode ver que tá bem diferente, né? Realmente o olho ali tá muito diferente, então acaba diferenciando bastante o item, né? Bastante as faces, tá? Então tá aí, feita a comparação de escala, para mim tá perfeito, e agora vamos para as considerações finais. Então vamos lá, galera, considerações finais aqui do Gek de Urso EX pela MST, peça de metal e de plástico. Plástico é o elmo, o protetor de punho, essa parte da frente que prende o cinturão e só, o resto é tudo de metal. A montagem foi excelente, nada para reclamar, nível alto. A pintura, a coloração tá boa, né? Muito boa, gostei. Agora eu não gostei muito da qualidade, tá? Apresenta alguns arranhões na figure, né, de manuseio. Eu estou reparando que as últimas peças espelhadas têm vindo assim, né, tanto da CS Models quanto da MST. Não sei por que disso, mas a gente vê que é por conta do manuseio ruim que eles estão tendo. E aí acaba arranhando muita peça. Na pintura mesmo, né, ruim, eu vi só o cinturão que veio realmente muito ruim, tá? Tem algumas rebarbas que é aqui, não aparece muito, mas tem. Na parte ali de trás do elmo também, que também não aparece, mas tem. Mas eu acho que esses são os pontos mais baixos da figure. Porque no design isso aqui é surpreendente, tá? Realmente é muito bom. O molde de cabelo poderia ser sim mais volumoso, mas não tá deixando a figure feia. O rosto sim, poderia ser um molde novo, mas não tá ruim, tá? Fica minhas críticas aí, mas eu não vou tirar ponto da face e nem do molde de cabelo, tá? Mas acrescento que poderia sim ser melhor. E tá aí justamente nesses pontos que talvez a GT faça melhor esse item. Não vejo a GT sendo superior em outros aspectos. Vamos esperar que ela nos surpreenda. Porque esse aqui realmente está uma figure sensacional. E aí vamos de nota. Eu vou tirar ponto só porque reaproveitou o molde do Aldebaran e então faltou uma face dele sorridente, né? Isso realmente eu senti falta e com certeza se tivesse ela eu colocaria ela para expor, tá? Então eu vou criticar a falta, né, dessa face sorridente, já que a MST só copiou os moldes do Aldebaran. Isso realmente eu vou tirar ponto, tá? E eu vou tirar ponto também da pintura que não veio lá essas coisas, ela veio muito riscada, tem detalhe no cinturão. Por conta disso eu vou tirar ponto, tá? Galera, eu vou dar uma nota 8,5 para essa figure. Se a pintura tivesse vindo ideal, eu teria aumentado essa nota para 9, mas como a minha figure aqui veio ruim de pintura, eu baixei para 8,5. De qualquer forma, é uma figure sensacional. Eu estou muito feliz com essa peça aqui. Essa peça aqui eu ganhei da Iva Store, então é claro que eu vou manter ela na coleção. Até agradeço eles aqui pela parceria, por ter enviado essa peça aqui para eu poder fazer review. Agradeço demais a loja. E eu vou indicar ela aqui caso você tenha interesse de pegar essa figure, tá? O link para comprar esse Gek de urso tá nos comentários, fixado, e na descrição do vídeo. Óbvio, essa peça passa de $50, então abaixo do link da compra desse Gek de urso tá o link da compra de um item que auxilia a compra de itens acima de $50, tá? Tá tudo na descrição aí embaixo direitinho, explicando. Então vá lá, clica no link e faça sua compra na Iva Store. Renan, não gosta de comprar nada no AliExpress? Pode me chamar no Instagram, @dioramasdereviews, que eu consigo essa peça para você aqui por encomenda, tá? Só me chamar lá no Instagram. E é uma figura que eu recomendo demais. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi mais um vídeo. Não se esqueça de se inscrever, comentar, deixar o like. Se inscreve para você não estar perdendo nenhum conteúdo de Cloth aqui. É o único canal do mundo que faz review de todos os lançamentos. Então se inscreve para você não estar perdendo, tá? Então é isso. Vejo você no próximo vídeo e valeu!